festa já está preparada. São muitos convidados, mas poucos decididos. A festa já está preparada. Muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Ouvi o rei me chamar. Se és bom ou mal, não importa. Não quero ser como os outros. Festejar de vestes novas. Dá-me tuas vestes, dá-me tuas vestes, dá-me tuas vestes, Jesus, dá-me tuas vestes. Dá-me tuas vestes, dá-me tuas vestes. Deixa o Senhor chamar o teu nome nesse momento e te convidar para essa festa onde o alimento é o próprio anfitrião. Aquele que nos convida para a festa é o nosso alimento, o próprio Cristo, que nos chama a celebrar as suas bodas. Senhor, eu sei que eu não mereço. Senhor, eu sei que eu não mereço, mas hoje com tuas vestes estou. Mas hoje com tuas vestes estou. Agora eu já posso entrar na ceia que você preparou, na ceia que você preparou. Ouvi o rei me chamar. Se és bom ou mal, não importa. Nós não seremos como os outros. Não quero ser como os outros. Nós vamos entrar na tua festa. Eu vou entrar, vou festejar de vestes novas. Então dá-nos as tuas vestes, Jesus. Tuas vestes eu tiver, em tua presença habitarei. E este banquete é tua presença, Deus. E se tuas vestes eu tiver, em tua presença habitarei. E este banquete é tua presença, Deus. E se tuas vestes eu tiver, em tua presença habitarei. E este banquete, este banquete é tua presença, Deus. E se tuas vestes eu tiver, em tua presença habitarei. Ouvi o rei me chamar. Se és bom, ser como os outros. Eu vou entrar, vou festejar de vestes novas.